Buenos dias, garantidos e garantidas. Mais um dia de pesca com o Fabrício Ikefuti e seu cunhado que está guardando o carro ali. Aí, primeiro do dia, aquela que eu atei, que eu postei aí ontem, ó, a rosa com verde, a rosinha fazendo efeito aí, ó. Tamo junto, meu amigo, parabéns. Eita, com a verde eu tô só com a rosinha que eu postei aí ontem, ó, vamos ver. Olha lá o Fabrício já, vai vendo. Olha o garantido, olha que bonito o amarelo, velho. Olha que bonito, velho. Aqui também. Olha. Olha que coisa linda. Olha lá, dublê. Dublê vai mesmo. Garantido, dig. Dig, dig já. Olha o tamanho. Rapaz do céu. Tirar a foto dos dois juntos. Vai lá. Ai. Garantido chique. Pera aí, deixa eu me afastar mais um pouco aqui. Os peixes, né? Não vai pegar no fio, não. Pera aí. Ergue mais o seu aí, Ikefuti. Garantido. Oh, ergue mais. Aí, aí. Japonês garantido. Aê. Aê, barbecue. It's fantastic. Na rosinha. Nossa, só amarelo bonito hoje, hein? Até caiu aqui. O Fabrício Ikefuti desaprendeu a jogar beisebol, aprendeu a pescar. Garantido, olha lá, ó. Olha o tamanho dos amarelos que os bichos estão pegando aqui, ó. Garantido, digue. Aí o garantido pegando mais um amarelão aqui, ó. Na verde e azul, ó. Que eu postei ontem também, ó. É isso aí, parabéns, garantido. Faz uma pose aí com ele. Ó, o garoto propaganda do... Aê, garantido, diga. Ó o garantido de novo, ó. Ó o tamanho do amarelo. Ó o tamanho do amarelo, ó o tamanho do cupim, velho. Eita, pinga. É o Kenji Garantido, ó. Aê! Aê, garantidos! A verde e azul também, ó. A mesma que ele tá usando e a mesma que a gente tá usando. Olha lá, verde e azul. Olha lá, e verde e azul, garantido. É nozes. Olha lá, garantidos. Mais um do nosso amigo. Caramba, o pontinho que só pega amarelo bonito. Ai, meu Deus. Demorou. Não sei quanto a vocês, mas eu peguei um aqui de novo. Enquanto eu tirava a cabeleira do Zezé. Aí eu fui puxar isso que ele veio. Aí, garantidos. Você mexeu de como? É, foi bem isso. Tirei do fundo e ele crau. Chegamos em terra. Olha o tanto aí na água. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 barcos na água só daqui do porto, hein? É, portãozão. Um deve estar fazendo manutenção aqui, ó.